Meu nome é Paulo Regos Neves Freire. Sou conhecido como Paulo Freire. Eu sou muito mais do que um ser no mundo. Eu sou um ser com o mundo e com os outros. A pedagogia freiriana, o diálogo, dar a palavra. C'est comme ça qu'on peut dire que la pédagogie et l'enseignement de Paulo Freire est révolutionnaire. Eu defendo uma educação que forme e não uma educação que treine. E eu digo, quanto mais barbárie tem, mais os livros de Paulo se vendem. Então, mais do que nunca, eu acho que ele é atual. Mais do que nunca. Quem entende Freire sem entender a sua história? Nem a história de vida, nem dos momentos em que ele viveu.